Olá pessoal, o veículo que vamos apresentar para vocês hoje é um Honda Civic. Esse veículo foi lançado no Japão no ano de 1972. De lá para cá, já são mais de 30 milhões de veículos vendidos no mundo todo. Ele chegou no Brasil em 1992, sendo importado. Em 95, a Honda instalou a sua fábrica aqui no nosso país. O veículo que nós estamos andando hoje é um 2013 na versão LXL, muito completo, com vários itens de segurança como airbag, freio ABS, também com conforto como central multimídia, câmera de ré. Esse carro ainda tem volante multifuncional com os comandos de som e de piloto automático. Além disso, esse carro tem rodas de liga leve, 16 polegadas. Motor 1.8 de 140 CVs. Este veículo e vários outros você encontra aqui na Survel Veículos. Acesse nosso site survel.com.br.